Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Você que acompanha com a gente aí os nossos estudos, deixa eu dar uma paradinha aí para que eu tava atendendo todos os meus mentorados, né? Tava com uma fila de mentorados aí para estar finalizando treinamento e tudo mais. E não estava tendo muito tempo para ficar fazendo estudo e tudo mais. Tá? Vamos ver se a gente consegue fazer diariamente aí. Estou finalizando ainda. Tenho treinamento presencial semana que vem. Então é corrido, né, pessoal? Isso é bem corrido para a gente. Já que isso aqui é um hobby, né, para mim. Então acaba tendo um peso também no meu tempo, né? Então acabo correndo e... Às vezes a gente tem que finalizar as coisas que a gente começa aí para depois, né? Dar atenção a uma coisa que a gente dá muito valor, que é esses estudos aí para vocês aí todos os dias. Se você não é inscrito no canal, peço que inscreva-se no canal. Pegue o material gratuito aqui, ó, na descrição desse vídeo. Você vai ter o canal de materiais e o Telegram, onde você entra lá e consegue no link do Telegram, descrição aí do canal de materiais. Todo o conteúdo para você estudar sozinho, tranquilo, devagarzinho. Você vai abrindo sua conta aí na corretora Nova Futura Investimentos, www.novafutura.com.br. Pegue o material gratuito, vai, baixa a sua plataforma, começa a treinar um pouquinho, olhar, não faça besteira no mercado e vai todo dia aí para esse mercado olhando com paciência. O mercado, ele é um mercado de paciência, tranquilidade. Se a gente ir com calma nisso aqui, isso aqui fica muito gostoso, tá, pessoal? Não adianta a gente apavorar, pesar a mão, fazer trade de qualquer jeito, que não dá certo, tá? É necessário o aprendizado primeiro, é necessário você entender, e com todo esse material que eu disponibilizo para vocês, vocês vão conseguir se dar bem. Hoje aqui no EAD, o que eu peguei aqui no mini índice para começar, a gente estava com essa ideia, né, de... Esperou ele finalizar o candle, né, ele bateu aqui, já veio... Ele podia até vir um pouco mais aqui, né, então a gente esperou ele finalizar, aí marcou alguns pontos aqui para o pessoal. Quando ele já definiu algum ponto, a gente traçou um ponto aqui, daqui para cima a gente tinha um stop aqui, daqui para cima a gente buscava compra parciais e alvo, né? Aí ele veio, deu, ele dava compra, dava quase, dava parcial aqui, às vezes não, parcial tava aqui, ó. É, não, parcial tava aqui mesmo. Ele dava parcial e voltava, tirava no zero. Ou stopzinho aqui, a pessoa aguenta o drawdown, tem que estar leve para aguentar, né? Isso aí, ou tem que estar entrando em cima dessa região aqui. Passou é stop, não passou, você segura a tendencinha, a compra, simples, tranquilo, tá? Então assim, o que a gente estava botando o pessoal aqui, ó? Na compra parcial, stop, na compra parcial, alvo, na compra parcial, alvo. E novamente, ele veio dar uma testada, dava para fazer uma venda aqui, né? Botar um parcialzinho no bolso, voltou, você pode entrar, fazer a parcial e seguir com o preço. Quando ele chegou nessa região aqui, ó, já a gente tinha um alvo aqui, ó, tá? A gente tinha um alvo aqui. Óbvio que a gente queria que ele andasse muito mais, tá? A gente queria que esse preço aqui subisse até esses 110 e 300, óbvio que queria. O mercado não tá sem, ficou sem força aqui. Quem entrou aqui, meus pêsames, porque perigoso, lento, fraco. Se você entra aí, você tem que ter uma paciência muito grande para pegar um tradezinho com um alvinho aqui, ó. Ela é uma vendinha com um alvinho curto, tá? Se você não saiu, você toma stop lá. Quem segurou essa compra o dia inteiro, né? Galera que tá comigo no EAD, a gente falou, segura a compra e esquece do resto. Bota stop aqui no 0 a 0. Por exemplo, a pessoa entrou aqui, ó. Bota stop no 0 a 0. Ele chegou a dar pico no alvo legal de 1.600. Voltou metade, praticamente quase que metade, né? E finalizou o dia aqui com 900 pontos, tá? Só ter calma, aceitar, ficar sem nada, você pega a grana. É difícil? Se
Se fosse fácil, pessoal, 99% estava fazendo isso aqui. Então, o problema é que assim, o negócio não é tão simples, principalmente esse começo, em que a gente só compra. Se você começar nessa região aqui, ó, ficar comprando, vendendo, você já se quebra na largada. Então, a gente segura a galera na compra, tá? Arrisca uma vendinha só aqui, ó. Arrisca uma vendinha só aqui, né? Se ele viesse aqui, ó, só uma tentativa, porque aqui vem forte para buscar liquidez, tá? Pega um pedacinho aqui no scalp e já vira com o preço na alta, tá? E segue a tendência, que não tem erro, pessoal, não tem erro. Com o mercado rolando, lembrando que o mercado rolando, a gente faz isso aí no EAD todos os dias, mercado ali rolando, a gente vai explicando, detalhando e tal. Parabéns todos vocês que estão fazendo dinheiro. Hoje era um dia que eu acho muito complicado nesse começo, e a galera batendo metas com meia hora de mercado, 20 minutos de mercado na abertura. Então, parabéns para vocês que estão ali já 2, 3 meses, 4 meses comigo, escutando, fazendo tudo direitinho. Ó, vamos começar esse ano, um ano top, o ano que vem, né? Vamos começar um ano top. Vocês já vão estar com bastante conhecimento. Se vier problema aí com esse novo problema aí de travar tudo, né? Fazer essas barreiras aí e tal. Vocês vão estar na frente desse pessoal que está se antecipando, que não faz nada. Vocês estão estudando, a galera nunca faz nada, é sempre assim. Depois corre atrás do prejuízo. Isso é complicado, hein, pessoal? Tem que tomar cuidado demais com isso aí, deixar as coisas para a última hora. Para frente aqui, o que a gente tem? Para frente aqui é o seguinte, pessoal. Aqui o mercado está nessa lateralidade, ele pode vir buscar essa região aqui, ele pode buscar essa região aqui, tá? Ficar trabalhando aqui e romper, ir embora. Tá? E buscar, ir embora forte, tá? Ele pode vir aqui embora forte lá. Lembrando que a gente pode vir buscar, tem alvos até, a gente queria pegar aqui hoje, né? Não foi, né? Então a gente vai tentar buscar uma tendencinha. Quando que mata essa tendência? Se ele chegar, trabalhar nessa região aqui, romper esse fundo aqui, ó. Se ele romper esse fundo aqui, aí a gente começa a mudar a ideia, tá, pessoal? A gente começa a mudar a ideia, ele começar a deixar topos aqui e vier confirmando aqui. Começa a mudar a conversa e aí acabou a nossa graça, tá? Por enquanto, se ele segurar até essa região aqui, a gente fica contentezinho, legal, até esse ponto, ou até esse ponto que eu marquei forte aqui, se mantém ainda numa tendenciona de alta legal. Caso contrário, ele fica lateralizando aqui nessa região amanhã, rompeu, a gente já tem destino lá para cima. Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui, pessoal, olha que é o seguinte, o dólar como ele se comportou hoje, deixa eu botar mais para trás aqui, a gente pegar bem o, aqui ó, opa, aqui ó, o comecinho dele, pronto, o dólar é o seguinte, ele começou o dia aqui, né, e aí você imagina assim, o índice quer subir, só que o índice abriu dando uma testadinha para baixo. O dólar já fez o contrário. Ele estava num padrãozinho aqui, que engana muito pessoal de gráfico e tal, se engana muito com esse padrãozinho aqui. Ó. Ah, isso aqui é topo duplo. Topo duplo, topo triplo, tanto faz. O cara fala, é topo duplo, ó. Topo duplo, topo triplo, né? Topo triplo, ele rompe, ele tem alvo dele aqui, né? Esse aqui que é o problema. A gente aguardou formação disso aqui e a gente pegou a compra. Compra parcial, alvo, você podia proteger a operação. Eu seguro a galera até esse ponto aqui. Aqui você pode tirar, sair fora ou enquanto rompe a tendência. E a galera foi junto. Depois eu mando os prints lá no Instagram de alguns caras que me mandaram, que pegaram, entraram na sala hoje, já pegaram 16 pontos aqui, tá? Nessa alta aí, tem bastante gente que entendeu, né? Simplesmente a gente fala, é aqui, ó, só vai dar compra, stopzinho e deixa andar. Faz o parcial, se tiver com medo, e deixa dar o dinheiro para cima. Quando ele chegou ali no topo, ele começou a oscilar, porque o mercado não tava aquela força, né? Então ele começa a dar chances, né? Aí você te marca aqui, ó,
um ponto que é vendas, né? Você espera entrar a força, né? Você já entra aqui na força, tem um alvo, segundo alvo, já pega dois trades, pega um tradezinho legal nessa contrapartida e acabou o mercado. Quando é aqui, eu já estou tirando a galera fora, rapa fora do mercado, sai fora. Se você quiser segurar, você tem que esperar ele romper. Não rompeu, estopou, acabou o dia. Então foi isso aqui, uma compra, uma venda. Comprou, finalizou, acabou o dia. Óbvio que a gente queria que pegasse um pouquinho mais de alvo ali em cima, tal, só que o mercado começou a ficar de lado. Aí eu avisei, inclusive, sobre isso aí, pessoal do EAD, para não se prejudicar, né, nesse tipo de mercado. E o que a gente vê para ele? O dólar já está sendo vendido aí fora, na rua, por R$ 6, tá? Quem vai viajar aí, dólar a R$ 6,02. R$ 6, R$ 6,02. Aqui cotado a 5,70, 5,733, né? Então, cara que vai desembolsar uma grana aí para viajar, já tem que desembolsar uma grana pesada. Então, tudo isso aí interfere aí, né, na vida das pessoas, interfere em quem faz as importações, interfere em tudo. Interfere também quem ganha em dólar, vai ganhar mais. Não é todo mundo que ganha em dólar. A gente que opera também fora do Brasil, a gente ganha em dólar, então pra gente não afeta muito, né? Mas para quem trabalha, assalariado, cada vez ficando mais arrochado, né? Então isso é complicado, pessoal. Isso é muito difícil mesmo. O que a gente tem aqui no dólar? O dólar é a seguinte situação aqui, pessoal. Eu tenho esse topo aqui. O mercado pode fazer o seguinte: ele pode vir, romper, trabalhar nessa região aqui, tá? Trabalhar nessa região, tá? Vim buscar esse fundo, tá? E ficar de lado entre esse ponto e este ponto aqui, tá? Ele pode fazer essa lateralidade aqui. Ah, mas e se isso e se aquilo? Se ele de repente seguir uma alta aqui, se ele de repente não romper uma linha de tendência aqui, nessa região aqui, se ele não romper essa linha de tendência e tal, ele pode fazer o quê? Ele pode vir dar uma testada aqui ou até um pouquinho mais até essa região e voltar, às vezes buscar uma alta aqui, ó. Trabalhar nessa região aqui, tá? Voltar a fazer um pullback aqui e voltar para dentro. Pode fazer isso. Se ele chegar a romper esse topo, a gente continua com ele, tá? Mas é bem provável aí que ele trabalhe entre esse ponto e essa região aqui, ó, tá? Entre esses pontos aqui ou esse meio aqui, ó, esse primeiro ponto que eu marquei, esse segundo ponto aqui, tá? Então vamos estar atento a isso aí também. Por quê? Porque o mercado aí tá querendo, aparentemente aí, né, tá consolidado, né? Aparentemente ele pode voltar desse ponto aqui até essa região aqui, ó, tá? Pode voltar. Não sei o tempo que vai demorar para fazer isso aí, mas há essa possibilidade, tá? De ele trabalhar aqui ou no início aqui trabalhar nessa região, tá? Então a gente vai estar atento a isso. Passou desse ponto, a gente segue a tendência com ele, tá tudo certo, tá? Continuou, seguimos a tendência, se não, viemos trabalhar buscando esse ponto claríssimo de suporte, tá? Que ainda permanece a tendência de alta. Só um pullback aqui, mercado lateral, para ele ganhar força ou ele reverter o movimento, tá? Então vamos se atentar a isso aí, tá, pessoal? Não vamos fazer besteira, vamos devagar. Mercado todo dia dá uma ou duas oportunidades legais e todos os dias a gente tem oportunidades de scalping, tá? Operações curtas ali nos pontos legais. Faça nosso dinheiro, o dinheiro que der e ó, tchau mercado, deixa para outro dia, faça seu plano, faça tudo certinho. Siga conforme a gente passa no EAD, galera que tá no EAD, siga os vídeos e vamos para cima. Tamo junto, um abraço, entra aí no EAD, www.shaketraderpro.com.br. Acompanhe os vídeos, acompanhe com a gente todos os dias aí. Dezembro é normal, tem pregão é normal, tá? O pessoal pergunta se é normal. A gente vai continuar tacando pau normal, tá tudo normal, tá? Só tem presencial, né? Semana que vem aí agora tem presencial, tudo, mas tudo normal. A hora que eu voltar do presencial,
Já vou finalizar os treinamentos e a gente vai estar ficando pronto para o ano que vem entrar com tudo. Tá bom, pessoal? Tamo junto, abraço e até a próxima. Valeu!